this earth is not good. Uiu! That's disgusting! What the... Fala, galera! Raquel Kobayashi aqui. Peguei um ouriço do mar. Olha, até que esse não tá tão pequeno, não. Na verdade, foi meu amigo que pegou, né? Porque eu tentei pegar. Olha o que essa desgrama fez comigo. Além de me espetar, ainda tá com um venenão em mim. Enfim, pra me vingar... Vou abrir aqui, porque, na verdade, vocês sabem, né? O ouriço do mar é uma delícia. Só que aqui em Okinawa, a gente tem desse daqui e dizem que o de Okinawa não é bom pra comer. Mas a gente vai abrir e vai ver se tem um negocinho amarelo, alaranjado lá dentro dele. Se tiver, é porque dá pra comer sim. E esse daqui, ó, não tá pequenininho, não. Mas ele é bizarro, né? Vai que é tua. Let's see if it has some yellow parts. I don't see any yellow parts. Do you? Get some better light on it. There is no yellow parts. Oh. No. Nothing yellow? Maybe you can eat that. No, that's like how it eats. Nothing yellow. That's why they say this earth is not good. Ew! That's disgusting! What the fuck? Alright, do you have a bowl? We'll just scoop all this stuff out. Bom, o que era pra ser amarelo é... Ai, é essa parte aqui, ó. Mas não tá tão amarelo, então tá foda. Será que dá pra comer sem tá amarelinho?